pensam que o Brasil aceitará um golpe violador da democracia, das instituições e da dignidade. O processo que encontra-se à mesa é eivado por contradições e mentiras. Comete-se nesta Câmara o maior crime, que é um julgamento viciado, um julgamento para o qual ataca-se sem provas e procura-se caçar a Presidência da República e seus direitos políticos.